espiritualidade é uma coisa assim, fundamental para o ser humano, né? Principalmente nesse tempo de conflitos e muita coisa ruim da humanidade. Então, o ser humano cada vez mais precisa buscar essa espiritualidade para que a coisa comece a fluir melhor, a gente comece finalmente a construir um mundo baseado em coisas também fundamentadas em várias coisas boas, como amor, harmonia, fraternidade. E eu acredito que o enriquecimento espiritual de cada um é muito importante nessa caminhada, para que haja uma harmonia e para que haja uma grande interação entre os seres humanos. Conhecimento ele ultrapassa a informação, né? Eu acredito que o conhecimento é a informação, mais senso crítico, mais alguns aspectos que o ser humano precisa trabalhar, precisa ouvir, estudar. Conhecimento é a busca contínua e ininterrupta de determinadas fatos da humanidade e de várias coisas que o ser humano precisa estar sempre buscando, né? Sempre trazendo para a sua realidade. Conhecimento é uma junção de várias coisas que o ser humano precisa trabalhar, ter senso crítico para alcançar, né? Essa coisa tão interessante que é o conhecimento, assim, interessante e fundamental para a vida de cada um. Olha só, em relação à ciência e às tradições espirituais, eu conheço um pouco de cada coisa e, na verdade, não tão assim, a fundo cada coisa. Eu acredito que a ciência e as tradições espirituais, elas caminham juntas, de certa forma, para que haja esse conhecimento. Eu trabalho assim, tento entender, tento escutar, tento me informar sobre os dois aspectos, tanto da ciência como das tradições espirituais, porque os dois são muito importantes. A partir do momento que o ser humano ele se abre para entender e para receber certas informações, tanto científicas como também tradições espirituais, ele cresce, né? A partir do momento que ele busca encontrar tanto essa interseção que existe, como também os conflitos, e não conflitos, mas sim os... não só pontos em comuns, também... me fugiu a palavra agora, mas peraí que eu vou encontrar. As divergências, né? As coisas que... É interessante a pessoa estar sempre em contato tanto com o lado científico, tanto com as coisas científicas, como também com o lado espiritual. Bem, eu conheço algumas tradições espirituais e acredito que elas são fundamentais para a humanidade a partir do momento que o ser humano ele encontra nessas tradições espirituais a força, a fé, né, para caminhar, a firmeza e uma certa disciplina também que todo espiritual que todos nós precisamos. Eu acho que é isso. Nossa, preconceito é uma coisa assim que existe, né? Todos nós temos, precisamos trabalhar. A humanidade é muito preconceituosa. Todos nós temos um pouco de preconceito, seja sobre qualquer aspecto. E nós precisamos trabalhar isso, né? Infelizmente, a humanidade não está ainda preparada para receber certas diferenças, né, que a gente deveria encarar como somente diferença, mas a gente encara como inferioridade. Nesse encontro para a nova consciência, nós podemos perceber vários tipos de preconceitos que, assim, de certa forma, eles estão sendo cada vez mais trabalhados e é o nosso objetivo, né, tá trabalhando esses preconceitos, tá tentando sempre não trazê-los para a nossa vida, porque não é uma coisa que seja benéfica para a sociedade, para a humanidade de forma geral. Mas o preconceito, infelizmente, é uma coisa muito presente na nossa sociedade e é isso que eu acho que a gente deve sempre trabalhar, sempre tentar buscar na diferença, não a inferioridade, mas apenas a diferença. O outro é ter o mesmo valor que você mesmo, né? Respeitar a diferença
como você respeitar a si mesmo, a sua própria tradição religiosa, ou seja, cor, a etnia, qualquer coisa, né? Qualquer aspecto, qualquer coisa do ser humano, assim. Eu acho que os seres humanos devem se respeitar. E esse respeito pode trazer uma coisa grandiosa para a humanidade. Olha só, eu participo do Encontro para a Nova Consciência desde faz 3, esse é o 3º encontro seguido que eu participo, e percebo que esse ano a coisa ficou um pouco dispersa. Eu acredito que tanto a organização do encontro como também esse corte de verbas que a prefeitura foi, assim, precisou fazer, não sei como foi que se deu essa coisa aí, mas aí o encontro ele perdeu um pouco da concisão, da unidade, ficou um pouco disperso. Também acredito que transferir o espaço lá da música lá para o Açude Novo deveria ter tido algumas reformulações que acredito que eles não pensaram tanto. Mas enfim, o encontro é sempre válido, a gente tem que, na verdade, tirar os pontos positivos de cada um. Os 3 encontros que eu participei foram muito gratificantes, assim, de grande enriquecimento espiritual, de grande trabalho desse preconceito. Esse encontro especial foi, assim, mágico para mim, porque eu participei pela primeira vez do trabalho do Santo Daime, e isso me mostrou, assim, a tranquilidade que nós precisamos ter para receber as diferenças, as novidades, também, assim, os nossos defeitos, a gente precisa mudar, né? Precisa mudar, e esse encontro para a nova consciência é perfeito. Não diria perfeito no aspecto organizacional, assim, tem alguns defeitos, assim, algumas coisas que precisam ser reformuladas, mas ele é fundamental, ele precisa acontecer. E é isso, o encontro é uma coisa que desde que eu conheci, não quero mais deixar de vir a Campina Grande no carnaval, e enfim, apesar de eu ter achado que esse encontro não foi tão uniforme, não sei dizer a palavra direito, mas eu achei um pouco disperso, mas foi bom também, é sempre válido.